Vai soltar. Esse é o teu, ué? Esse é o teu. Tamanho da cabeça. Buena madre, animalito. Ahí te da como los lambes, marica, que me cago. Ay, qué puta, que comió la vez. ¡Qué bueno! Le hizo sonar la nariz a esa vaca, ese es el cuido de la vaca, madre. ¡Puta! ¡Uy, mire, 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 mire! ¡Grave, grave, grave! ¡Uy, mire ese hijo de puta como agarró el dedo! ¡Embalado ese hijo de puta! Si él cree que se embaló esa gonorrea ahí con ese. Bueno, pecado, marica. Oh, cuñado, que la vaca de ahí se con este. Pra descer, né? Já afundou. Já afundou? Já. Não, a cabeça dela tá ali ainda. Vamos fazer ela descer igual aquele dia? Aqui o corpo dela. Onde? Arrasta ela que fez aquela hora ali. Aqui. Tentar arrastar ela? Arrasta ela e vou fazer uma mão.
Oi. Caramba. Peraí. Não, arrasta mais o rabo. Olha a cabeça dele. Oi. Arrasta mais o rabo dela. Olha, rapaz. Vai quebrar o dentinho, hein? Vai quebrar o dentinho. Olha. Assim eu vou ter que chamar o Pedro. Puta merda. Pera aí, Paraná, pera aí. Aí. Uia! Olha. Pera aí que ela vai dar o bote. Solta. Solta um pouco. Tem que pegar o rabo, tem? Vai ter que fazer força. Não, pera aí. É? Pera aí que eu vou pegar. Olha lá, escapou. E é isso? Eu tô filmando, cara. Só segura, só segura. Olha lá. Quebrou o negócio? Não. Só segura. Não puxa não, não puxa não. Puxa não que ela vem em cima. Só segura. Tá preparado, sabe? Oh, caramba. E o Paraná, tá preparando pra dar o voo. Aí. Paraná, ela pode escapar, não puxa não. Não. Só segura. Vai, Neves. Ela não pega, não faz. Caralho. Só nós corre. Olha. Tá, pô. É que essa cordinha é fraca, hein? Não é não. Sim. Olha a força dela dele. Se pegar do lado de lá não dá. Solta um pouco, né? Hã? Solta aqui um pouco. Soltar ela vai soltar. Não, só pra mim tirar o do nó. Aí. Ela tá perdendo a força, não? Vamos lá, aqui ela tá perdendo a força. Paraná, nós vamos ter que passar ela pra cá, ó. Dá pro Lê filmar, ô Lê, pega aqui, por favor. Pega, pega filmar aqui. Tá filmando já? Tá. Vai lá. É, nós vamos ter que passar ela na frente do Neves. Só segura, Neves. Tô segurando. Peraí. Vai lá. Solta. Paraná, vem cá. Segura aqui. Tá enforcando ela, não tá? Liga pra Maria, André. Ela quer ver. Ela quer ver. É. 33, 88. 3, 3, 8. Olha como é que ela enrola? Olha o mar do mês. Não quer? Rola nenhuma, achei tudo. Peraí. Bora, ali é foda. Vou enrolar no seu braço, moleque. O braço, mano. Vai machucar ela. Peraí, segura. Maria, vem. Vou capturar na cola. Pera aí. É velho. Enquanto eu não pegar, você não solta, hein? É velho, igual o peixe, né? Vai soltando devagar. Puxa o rabo, puxa o rabo. Ah, aqui ela vai manter. Puxa! Isso. Pera aí que ela tá torcendo. Ô, Neves. Devagar. Eu tô desenrolando. Vai soltando o cambão devagar. É? Vai soltando o cambão devagar. Olha, tá mijando aqui atrás. Ô, gente. Você vai ter que tirar. Vira pra lá, mano. Vai soltando o cambão, isso. E ele passa por baixo aqui. Solta o cambão. Fedido. Puta, o negócio que ela soltou, fedido pra caralho. O que é porra? Olha a cabeça ali, viu? Um maior que a outra. Segura o rabo aqui. Eita porra, pesado. Não. Tem que alguém tirar o cambão. Ela cagou fedido. Pega o tiro? Tira. Filma aqui, que é. Tiro. Pera aí. Soltou? Tira. Solta. Olha que beleza. Tem um dente aí. Beleza, hein? Ergue ela, ergue ela. Cadê o dente dela, meu? Ajuda aqui, ó. Igual o Ribeiro aqui, mano. Ajuda aqui. Você tem um dente que pode bater aqui, que é. Ergue ela aqui, outro. Pega ela aqui. Ô, meu, pesa demais aqui, ajuda aqui. Ô, cacete. Cadre. Chega lá no meio, lá. Que? Ajuda lá, Adri. Aí. Cuidado com o cabelo. Vou dar pro Paraná, ele se morde. Tem que ver.
Põe minhas fotos pra Ana. Ela quebrou todos os dentes, ó. Ficou só com um dente só. Pega um dentinho, o que é isso? Caralho. Olha pra isso, essa brecha de celular preto. Vai. Pera, vai pra chegar? Vamos lá. Deixa ela coisar. Que lugarzinho do caralho. Deixa ela rolar, não, que eu puxo. Puxa. Mas nem pra foto põe essa bosta. A minha também não, só pra ligar. Olha lá ainda. Outra que pegou é maior. É maior. É maior que a segunda que pegou, essa foi? É maior. Eu queria que tem perdido ali bem. Fica mais? Como é que foi pra ver vídeo aqui? Ah, deixa eu ficar. Tá cansado também. Exato, amanhã. Veja uma vez que servira melhor. Quer amarrar ela? Amarra com linguiça. Vamos lá, pode amarrá-la? Ela coisa, aí. Ela enrola, ela. Essa é grande. A cabeça dela é bem maior do que aquela, bicho. Olha aí, mano. Essa tela é muito mais do que aqui. Ô, Paraná. Vai. Segura no osso, cara. Na cauda dela. Puxa mais pra chamar o jornal lá. Aqui. Estira ela. De força, rapaz. Aí, nossa. Aí, tá cheio agora, tá bem. Tá cagado. Não, pega detergente. Ela tem uma força, bicho. Olha. Olha a força que ela tem. Ô, Dulce, queria ver uma grossa, a cobra grande, grossa. Relaxe. Feijão. Firma eu aqui. 3 metros. Boa. Não quer ver uma cobra grande? Ah, quer uma cobra. Você vai mais cedo, ele tá ficando velho. É maior que a outra, né? Maior que a primeira. Maior que a primeira. É mesmo, olha só. Você tem que vir aqui no céu da noite. Faz um favor pra mim, meu. Pega ali dentro do. Aí não pega, só pega um pedacinho. Na viatura do capote. We'll be right back.
Ei, ei, não! Não, não, não! You don't want to pick a fight with that thing. Силы манули студенты.